um vídeo contando uma história da minha vida. Então, no vídeo, como eu estava dizendo, vou contar uma história da minha vida. E na história da vida de hoje, eu vou contar a minha primeira ovada. Então, vamos começar pelo princípio. Eu estava lá em torno do sexto, sétimo ano. Estava bonitinho, indo para a escola. Todo feliz que era meu aniversário. Certo dia, cheguei e aconteceu. A pessoa chegou para mim e falou assim... Hoje nós te pega no final da aula, William. E aí, o que acontece? Eu pego e falo assim... Óbvio que não, né? Ninguém vai me dar uma ovada hoje. Aí, o que a pessoa faz? Abre a mochila e me mostra uma caixa com 12 ovos. Como é que fica a minha cara e o meu forever? Assim, né? Então, tá. Aí, o que aconteceu? Durante o recreio, eu fui lá e foquei na cara da minha tia. Tia, vão me dar uma ovada. Tô morrendo de medo. O cagão aqui fofocou, né? Pra cara da tia. O que aconteceu? Minha tia trabalhava na escola onde eu estudava. E pegou e... Então vamos fazer assim, tu não levar ovada, tu vai esperar a tia sair do emprego. Só que a minha tia saía 3 horas da tarde. E a minha escola acabava um meio-dia a minha aula. O que aconteceu? Que a pessoa, de medo, não foi embora com os coleguinhas, apesar de ter medo de levar a ovada. E ficou esperando. O que aconteceu? Tá, peraí, vocês acham que eu não levei a ovada? Óbvio que eu levei, mas que foi assim mesmo que aconteceu. Bateu meio-dia. Esperei todo mundo sair. Todo mundo saiu, todo mundo foi embora, bonitinho, bem formoso, bem arrumadinho. E eu não. O que, que eu fiz? Eu peguei e fui. Sentei no refeitório, esperei minha tia bonitinho até as 6 da tarde. Com fome, com sono e com preguiça, estava eu lá sentado, minha tia veio com um prato perfeito, comida assim, que eu nunca ia esperar. Bem lindo, bem formoso. Comi, enchi a pança e depois, às 3 horas, eu fui embora com a minha tia. Até então, não tinha ninguém andando no bar. Cheguei na minha rua, também não tinha ninguém. Até que a pessoa que inventou de sair de casa depois que tinha chegado em casa. Foi aí que os meus amigos da minha rua se prepararam escondido. Rodearam a casa da minha avó e me pegaram e me comeram a ovada. Eu só vi ovo de um lado, do outro, da testa, do nariz, de qualquer lugar veio ovo. Eu acho que eu levei umas 2, 3 caixas de ovo, daquelas de 12, sabe, gente? Que olha, eu não via mais ovo. Eu só sei que naquela hora eu queria rezar o Pai Nosso, ir pra dentro de casa e chorar um monte. Era uma tristeza que se só. Porque eu não levei só ovo. Eu levei ovo, levei farinha, levei óleo. E aí, eu te pergunto, por que que existem essas coisas? Pra quê? É bonito, é legal, nos outros, não em mim, né, nega? Não em mim. Aí, em finalizar isso, essa foi a minha primeira ovada na vida, né? Eu cheguei em casa, todo fedendo ao ovo, tomei uns 3, 4 banhos, porque no primeiro banho não resolveu, aí minha mãe mandou eu tomar banho de novo, no segundo também não resolveu, tive que tomar banho 3 vezes, e também não resolveu. E aí... Fui de novo e novo, esfreguei a cabeça, que eu acho que eu tirei metade dos cabelos fora, que tava uma tristeza, guria, mas tava lá. E assim foi a minha primeira ovada. Se você gostou, já deixa o like, se inscreva no canal e compartilha. Se você já levou ovada ou nunca levou e pretende dar em alguém ou alguém prometeu me te dar, deixa aqui embaixo, comenta aqui embaixo como é que foi levar ovada, como foi dar uma ovada, porque... Eu já levei ovada e já dei ovada, então a melhor reação pra mim é levar a ovada, dar, receber a ovada não é muito bom. E que tipo de ovada que você recebeu? Porque tem vários tipos de ovada. A minha, no caso, foi a principal, que é a mistura do bolo. Ovo, óleo e farinha, né, que é a mistura do bolo. De vez as pessoas fizeram bolo pra mim, elas fizeram bolo na minha cabeça, né? Foi isso.